Deus, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Oh, glória a Deus, oh, glória. Oh, aleluia. Glória, aleluia. Oh, aleluia. Oh, glória, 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 glória. Oh, alama surianda desse. Oh, glória. Alama surianda, alama surianda desse. Glórias, glórias. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Tanto os irmãos, como o Júnior, você já reconheceu Jesus como seu mestre da sua vida. Amém. Levou a sua vida a ele. Conhece que Jesus é o Filho de Deus, que morreu, mas ao terceiro dia, está à destra do Pai, e você se compromete a orar a sua vida até a volta de Cristo, sendo fiel à palavra dele, sendo fiel ao seu líder, sendo dizimista na casa do Senhor, vivendo uma vida longe do pecado, consagrando ao Senhor. Amém. Então, irmãos, diante das afirmações dos pastores, irmãos, Depois passa para minha mãe no WhatsApp. Descer as águas batidas. Assim como Filipe disse ao eunuco, ele teve a revelação do Cristo. Ele teve a revelação do Cristo. E esse irmão teve a revelação de Cristo também. Que Cristo é o Filho de Deus. E nada impede que ele seja batizado. Diante de nós e diante do Senhor. Amém? Glória a Deus. E aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Louvado seja Deus. Nesta manhã, venho batido em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, em nome de Jesus Cristo, Amém. Amém. Glória a Deus. Como foi Jesus, seguia seu lado para o céu de glórias, alama surianda, ereserebais. E calama surianda, alama surianda, ereserebais. Oh, alama surianda, ereserebais. Oh, glória, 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 glória. Oh, glórias. Oh, alama surianda. Oh, Senhor Deus poderoso. Louvado seja o teu nome, Senhor. Glória a Deus. Pode continuar, irmão. Continua. Aleluia. Recebeste já, Oh, glória. o teu tesouro, Glória te damos, Pai. Aleluia. e dá-te vitória. Oh, Deus poderoso. Oh, Deus poderoso. Achas para a Oh, Deus glória, poderoso. andas para o céu. Glória. Amém. Oh, glória. Oh, glórias. Aleluias. Glórias, aleluias. Glórias, glórias ao Senhor. Glórias, aleluia. Amém. Amém. Cristo a chorar, ao findar a vida, seu filho está. Oh Deus, por isso maravilhoso. Glória a Deus, aleluia. Amém. Glória a Deus. Irmã Margarida, reconheceu Jesus como seu mestre da sua vida. Sim. Jesus é o Filho de Deus. Obrigado, Deus. Daqui a pouquinho vai. Obrigado. Daqui a pouquinho vai chegar lá perto. Oramos. Vivendo separado do pecado, dedicando a obra do Senhor, sendo fiel ao seu líder, obedecendo a doutrina de Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Então, diante dessas afirmações, nada impede a irmã também que seja batizada nesta manhã. Amém, querido? Glória a Deus. Uma nova vida. Aleluia. Nicodemos não entendeu. Nicodemos não entendeu isso que a irmã Margarida entendeu e compreendeu, querido. E Nicodemos era um estudioso. Ele era alguém que tinha conhecimento. Mas poderei eu entrar no ventre da minha mãe? Poderei eu tornar o ventre da minha mãe nascer de novo? Oh, Nicodemos. Aleluia, necessário é nascer das águas e do Espírito, Nicodemos. Amém. Glória a Deus, louvado seja essa revelação que a irmã Margarida, que o Júnior teve nesta manhã. Que você possa ter essa mesma revelação. Glória a Deus, de um novo nascimento em Cristo Jesus. Amém, igreja? Amém. Glória a Deus, aleluia. Então, diante da igreja, diante do Senhor, quero batizar o Senhor.
Cerebalaias. Fica lá, Massurianda desse Cerebalaias. Louvado seja o nome do Senhor. Glória, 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 glória. Oh, glória. Oh, aleluia. Glória, glória. Oh, glórias, aleluia. Glória a Deus, aleluia. Aleluia. Oh, glória. Está feito, não demore. Oh, glórias, aleluia. Santo Deus poderoso. Aleluia. Ao fim da lista, Glória, glória, glória. Glória, glórias. aleluia. Aleluia. Vamos aplaudir ao Senhor aí, irmão. Glória a Deus. Queridos, nessa manhã, o Senhor ainda abre uma oportunidade. Se tem alguém que compreendeu o batismo nas águas, se você tivesse uma oportunidade, não tem nenhum impedimento que te impede você de ser batizado, eu queria abrir esse leque, eu queria abrir essa oportunidade. Talvez tenha alguém aqui que o Espírito Santo falou poderosamente ao coração, e você até pensou, se a oportunidade vir a mim, eu não estarei fora de maneira alguma. Eu quero abrir essa oportunidade para você. Você que reconhece Jesus como Senhor e Mestre da sua vida. Você que já o confessou. E você que está disposto a viver uma vida para Cristo. Se tem alguém nesta manhã, se manifeste. Glória a Deus, nós temos maior alegria do Senhor, maior vontade do Senhor de fazer o teu batismo também. De realizar o teu batismo. Tem alguém? Glória a Deus. Por encerrado esse momento, né? Glória a Deus, estaremos orando para o encerramento, vamos dar por encerrado. Quero convidar o pastor Renê para fazer essa oração diante dos irmãos, e eu quero convidar você a curvar a sua cabeça também. E depois você cumprimenta os irmãos que desceram as águas do batismo, amém? Amém. Levante as suas mãos assim, irmãos, comigo. Amado Deus e Pai, em nome de Jesus, Sim, Deus obrigado poderoso. pela vida dos teus Sim, filhos Pai que querido. nesta manhã compreenderam a tua palavra. Sim, Jesus. Deixando-se, Senhor, passar pelas águas do batismo, como símbolo de sepultamento. Sim, Jesus. E agora, nessa nova etapa de suas vidas, Senhor, como nova criatura, Senhor, o Senhor possa ajudá-los a vencer, Oh, glória! a permanecer na Oh, tua presença. aleluia! E continue Peraí, conosco lá, nesta Massurianda, tarde, lá, Deus. Massurianda, Nesse né, dia que Senhor? se segue, Pai, que Rica essa lá, festa Massurianda, venha lá, continuar em os nossos Oh, corações, essa Massurianda, alegria Cerebal. que somente o Teu Oh, Espírito glórias. tem o poder de traduzir. Sim, Deus Em poderoso. nome de Jesus, nós Glórias, oramos aleluia. agradecidos e te aplaudimos mais Glória uma a vez, Deus. Senhor, com alegria. Irmãos, a nossa festa continua.